Bem, abre essa carteira, senta-se em Madagascar. Chama de Noé, muito bicho vai cuidar. Que eu pinei my life, nem assinou o pay per view. Fala na internet, tete a tete, eu não sou um pio. Máximo respeito, aqui ó, ó o malote, é o malote, dá até pra fazer um clipe de trap. Ô, oh, aí, na moral, fala pra você, ô do rap, máximo olha respeito. Isso, pai, eu nunca vi aqui, isso pai, na vida, velho. Nós tá na caminhada, tá ligado? É a gente vê, você sabe disso, você sabe desses anos que você tá no seu corre, você sabe quem entrou, quem saiu, tá ligado? E você tá aí com nós, tá ligado? Você tá com o movimento hip hop. Tá ligado? Mano, independente de tudo, nós somos um elemento e a gente representa e tá fazendo história e tu faz parte dessa história. Pode ter certeza disso, tá ligado, mano? Aí, antes de acabar, mano, eu queria fazer uma parada aqui, tá ligado? Eu queria que todo mundo desse uma atenção, mano. Ó, rapidão! Aí. O do rap foi o cara que fez o nosso hino, velho. É só os índios mais pesados da tribo 15. É verdade. Pode pá. É ele! Aí, na moral, pra mim chegar aqui, mano, foi muito difícil, tá ligado, irmão? Eu passei por várias paradas, mano, tipo, desde preconceito quando eu rimava no trem, até minha família própria não me apoiando, falando que nada certo, hoje eu tô aqui com 10k na mão. Só que dinheiro não é tudo. O fato de nós estar dividindo essa experiência aqui, de ver o rap passando em capa de revista, é o que é gratificante pra nós, mano. E o bagulho é o seguinte, eu vou passar o mic aqui pro Big Mike, e ele vai falar o nome dos moleque. Em seguida que ele falar o nome dos moleques que é pra tá aqui, eu vou dar um recado que é pra fazer. Fala aí os caras que é pra tá aqui agora, parça. Que era pra tá aqui, você fala de... Do que nós tínhamos combinado. Ah, mano, a fala parada, os nomes. Ó. E os caras que ele falar Ezeque, vai colar aqui pra frente. Apolo, Basque. Chega. É, quem mais? Quem ele for falando, encosta aqui, aí? Ó. Cola aqui, hã? Ei. Aí, a parada é o seguinte, rapaziada. Quem mais, pai? O... Cadê o Basque? Tá faltando gente aqui. Basque era pra tá aqui. O Guri. Guri do interior. Boa. Aí, ó, o bagulho é o seguinte, família. Tá sendo filmado, tá ligado? Mas não é por questão de tá sendo filmado, não. É pra mostrar que o rap, mano, é união. O rap isso é mesmo, fortalecimento. Família. Eu ganhei 10k, só que não foi só eu que ganhei, não, mano. Desse dinheiro aqui, ó, nós vai dividir R$1.000 pra cada um que passou da segunda fase e combinou. É isso aí. Em taco dinheiro, entendeu? Aí, então ó. Faz barulho pro hip hop aí. Aí, ó. É sobre isso! É sobre isso, aí, família! Outra, é sobre isso! Outra, é sobre isso! Eu, mano, sou um cara que lança um som, não tem muita visibilidade, tá ligado? Colo nas batalhas, a galera me conhece. Hoje eu lancei um som, ninguém sabe, mano. Ninguém sabe, mas a partir de hoje vão saber. O som lá, você vai no meu Instagram, já tem um arrasta pra cima. Eu lancei um som hoje, 10 da manhã, que chama Destaque. Cola no meu canal, se inscreve, do Rap Oficial no YouTube, tá ligado? Mano, escuta meu som, divulga, mano, e dá uma força pro Corre Independente, que isso aqui é o rap. E, Colosso, filma esse bagulho aqui, que vai ser pra minha vida inteira. Freestyle do campeão! Vale. Freestyle dos campeões! Sorta a voz do fundo do seu coração, papai. Ô, do rap. Sorta a voz. Você sabe o que é maneiro? Sabe o que é maneiro disso? Tubarão também, ó. Nós pode seguir, pode falar seguir o beat. Pode seguir o beat que é o freestyle do campeão. Pai, sabe o que, que é maneiro disso aqui, ó? Que nós tá vendo aqui, ó? Hoje você vai ver 8 malucos ajudando em casa a pagar a conta de luz, pagar a conta de telefone, tá ligado? Pagar água do bagulho que nós gosta, do bagulho que nós ama. Oh, eu gostaria de agradecer a você que tem 30, 40 anos de hip hop, tá ligado? Você que tá representando o seu estado, que é coroa e que fez isso aqui tá acontecendo no Brasil, tá ligado? Salve Racionais, salve Sabotagem, salve Mamute, mano, salve Família de Rua, salve todo mundo do rap nacional, desde 2002, 2003, Emicida, tá ligado, mano? Adicto, mano. Mano, geral, mano, Mona Brutal, geral, mano, todo mundo, mano, tá ligado? Que fez isso aqui tá acontecendo hoje. Se não, salve Venenosa, aonde você tiver. Venenosa, obrigado por tudo, aonde você tiver, tá ligado? Você faz parte disso. Oh, aê, olha só, aê, mano. Aê, do rap, faz o freestyle do campeão, irmão. Por favor.
Aí, tipo assim. Há muito tempo eu tava até sonhando em viver isso. Por isso que no meu peito tatuei rap é compromisso. Cê sabe que minha rima é de favela, igual Big Mike. Não falo das contas, mas arco com todas elas. A gente vai fazendo rap que é revolução. O que importa é fazer rima e sair do coração. Dinheiro não é tudo, eu saí do fundo do poço. Antes de eu ter dinheiro, eu tava no calabouço. Hoje eu tô feliz de dividir experiência, de fazer meu freestyle com muita eficiência. Eu tô com poucas palavras, mas não é por ibope. Barulho pros verdadeiros e o triplo pro hip hop. É, o grito pro hip hop, tá ligado? Que os moleque vê atividade, não fica em choque. Nós tá sempre rimando por becos e vielas, é. Representando todos eles, todas elas, é da hora. Rima com os parceiros, realmente nem tudo é falar sobre dinheiro. Mas chegar em casa, dar um beijo na testa da véia e tá na sua mão. Pagar conta de luz, controla outro bujão. Tá ligado? Isso pra mim é a maior satisfação. Professor olhou pra mim e falou, não vai ser nada não. Mas sei que eu ia me encontrar um dia, vários caras aqui morrem com talento escondido em periferia. Que tem uns que chegaram aqui comigo e hoje tenho a satisfação de falar que são meus amigos, pois quero estar com eles nos momentos bons e ruins. A gente cresce, a gente aprende, vai ser assim. Então, encontro uma família, ré. Esconde os caixas, calma aí que não é assalto de quadrilha. Nós tá calmo e feliz e é isso que importa. E foda-se as trancas, porque nós chega com os pés na porta. Uou! Tá suave? Aê, família! Vem pra cá! JP, Lucão, Giovanni, Cezinha, Diogo, vem Carol, vem Luan, vem todo mundo que trabalhou aqui, que faz parte da nossa equipe, mano. Todo mundo, velho. Que nós não tá sozinho nessa porra, não, velho. Todo mundo! Vem aqui, vem aqui! Lucão, cadê você? GZ, vem aqui, mano, vem aqui! Tá ligado? Todo mundo, mano. Colossinho, velho, você tá filmando, mano. Pede pra alguém filmar pra você, irmão. Você tem que tá aqui com nós, irmão. Coelho! Coelho! Vem aqui. Oh, dá a câmera pro parça aqui, ó. Vem você também, Celão. Vem também, Celão. Todo mundo que trabalhou. Vem aqui. Aê, família. Aê, família. Vem aqui, Celão. Colosso. Aí, galera. Nada nessa vida, mano, a gente constrói sozinho. Nada nessa vida a gente constrói sozinho, mano. Se não fosse essa equipe maravilhosa aqui, velho, que fizesse parte da minha vida, mano, nada disso teria acontecido. Vocês são foda, mano. Obrigado, mano. Vocês são foda, mano. Você é foda também, filho da puta. Mano, obrigado, velho. Obrigado de coração, mano. A gente sofreu, a gente sofre, a gente chora todo dia, mano. Sem saber o dia de amanhã. Faz mais de um ano que a gente não atua, velho. Na praça. A gente tá parado ainda, mano. Tá ligado? É ali que tá filmando, pô. Aí, meu parceiro Ezequiel. Galera, a gente sofre todo dia sem saber o dia de amanhã, velho. A gente tá aí, ó, na incerteza ainda. Por causa de uma merda de um presidente que não libera a porra de uma vacina. Tá ligado, velho? Sorta nós, caralho! A BDA tá viva, porra! Se tu ama essa cultura, como odeia a ditadura, grita ele. Não! Ele. Não! Se tu ama essa cultura, como odeia a ditadura, grita ele. Não! Ele. Não! É nóis, família. Tamo junto, mano. O que você acha do Krauk MC? Boy. Muito obrigado, geral. Boa noite, família. Fiquem com Deus. Espero que vocês tenham sentido. Abre essa carteira, sinta-se em Madagascar. Chama de Noé, muito bicho vai cuidar. Que eu pinei my life e nem assinou o pay-per-view.